Gente, a gente tá indo pro batismo do Davi. Ali, ó, madrinha e o padrinho. E tá aqui a criança. Vamos aí, olha lá a igreja. Agora tá começando a missa. Nós vamos assistir a missa e depois vai ter o batismo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome.